Estamos de volta con o programa... Ay, que son... O único que mostra os maiores sucesos da parada. Nós recibimos muitas cartas pidiendo este grupo. Este que son os maiores grupos da América Latina. E como nos gostamos de vocês, fiquen con toda crocancia de Video Rix. Todas as horas da manhã. E quando eu sentir tua boca me beijar, teu beijo vai me acalentar. Vou suplicar pra que me beije de mansinho, com o rosto coladinho, respirando baixinho. Voltamos aqui a pouco com mais atrações.